A julgar pela a trajetória da Fernanda em apoio ao movimento social, aos movimentos sociais, eu acho que seria importante que tivesse a presença dela no parlamento, que ela pudesse defender no parlamento as bandeiras do movimento social. É basicamente esse o motivo que eu vou votar nela. Nos infiltramos, nos duplicamos, como as células nos multiplicamos. Eu tenho visto a atuação dela junto a essas pautas que são do movimento social, então acho que ela tem uma trajetória ligada ao movimento social, então é por isso que eu acho importante. A charge mostra exatamente como seria, quer dizer, tem sido, né? Porque ela é parlamentar. Como desagrada a presença dela no parlamento, como desagrada esse setor mais conservador, mais reacionário. Então a ideia é colocá-la numa cadeira cercada de tubarões putos da vida, né, irritados lá com a presença dela. E eu quero que ela esteja lá exatamente para isso, para incomodar esse pessoal. Não, é a pura verdade. É a pura verdade. Porque assim, eu pedi alguma coisa para fazer isso? Não. Pedi nada. Eu não quero absolutamente nada. Me abriu o voto pelo celular. Sim. Porque assim, eu de fato... pelo que eu conheço do trabalho dela, esse contato que a gente tem, eu acredito que ela de fato vai representar esse setor. É por isso que eu tô abrindo meu voto aqui, tô declarando meu voto por causa disso. Vem ver o sol raiar, sopram novos ventos, Fernanda 50, 500.